E se cair um tema sobre inteligência artificial na redação? Aí você senta, comemora, porque no vídeo de hoje, se você está aqui me assistindo, tem tudo para você entender caso o tema seja inteligência artificial. Repertório sociocultural para você citar, modelo pronto, argumentos. Então fica nesse vídeo porque esse é o ouro do ano. Afinal, inteligência artificial, tecnologia foram os temas mais cobrados. Oi, Rede Alunos, tudo bem? Eu sou a Chay, professora de português e redação aqui do Redação Online. Toda semana com um vídeo novo para vocês, muito material para te ajudar em relação ao Enem, aos vestibulares e também aos concursos públicos. Afinal, todos eles têm algo em comum: o texto dissertativo, argumentativo e muitas vezes os temas também vêm se entrelaçando. Por isso é tão importante que você entenda sobre inteligência artificial quando cobrada na redação. Vou pedir para você deixar o seu like, ativar a notificação, ficar grudadinho aqui no canal, também olhar a nossa plataforma de correção de redação, porque somos uma plataforma, a maior, a melhor, a mais linda do Brasil, de correção de redação. É muito importante você saber se aquilo que você pratica, se o conteúdo que você consome realmente dá resultado e você tem uma boa escrita? Ou quais são os seus problemas? O que você acredita que é um problema na sua escrita é realmente um problema na sua escrita? Que você consegue ter acesso a corretores de redação muito experientes que vão te ajudar muito, muito, muito. Então, não esquece de acessar a nossa plataforma aqui embaixo. E vamos aí para o nosso tema lindo e maravilhoso, que é a inteligência artificial. E se cair inteligência artificial, o que eu faço? Sinto e choro? Não. Comemoro, não sento e choro, eu comemoro. Primeiro, porque eu vou te mostrar aqui repertórios socioculturais, aqueles que você contextualiza, cita, embasa o seu argumento, mostra alguma realidade. Eu tenho três aqui. O primeiro deles é a série Netflix, super sucesso, às vezes dá medo, Black Mirror. Nesse episódio aqui, no episódio Metalhead, mostra um mundo pós-apocalíptico dominado por robôs assassinos, refletindo os medos extremos sobre a IA fora do controle. Gente, essa questão de robôs dominarem o mundo é um grande medo da humanidade. E é um grande medo que gera preconceito, gera falta de conhecimento, porque acha que a inteligência artificial é isso, é só o robô que domina, é só o robô que sabe mais do que o humano. Então, aqui embasa muito bem um argumento sobre a falta de conhecimento. Teve este ano já um tema que caiu em concurso público, foi uma prova de tribunal, acho que foi da banca OCP. Trouxe os obstáculos para a chegada da inteligência artificial no Brasil. E um dos obstáculos que eu elenquei foi em relação à falta de conhecimento. As pessoas, quando tem falta de conhecimento, acabam tendo até um preconceito com a tecnologia. Então, é bem importante romper essas barreiras. Aqui ficou o episódio. O segundo repertório aqui é o filme Eu, Robô, que ele abordava a temática de robôs, superando seus programadores, levantando questões éticas sobre a criação e o controle das IAs. Mais uma vez, essa questão muito utópica de imaginar que a tecnologia começa a superar o homem e se auto, né, tem inteligência, que vira um robô pensante. Então, todos esses mitos são muito legais de embasar. Claro que a gente também tem o chat GPT e todos os aplicativos de IA, são excelentes exemplos aqui, que estão presentes no nosso cotidiano, usamos todos os dias. Quem não usa aí o seu famoso chat GPT diariamente ou quase diariamente para responder muitas perguntas? Claro, às vezes a pessoa não sabe fazer a pergunta. Então, a gente não sabe usar o chat GPT porque não sabe fazer as perguntas corretas. Ele é um grande auxiliador, ele é um novo Google, um novo buscador de perguntas aí. Ainda em relação ao repertório, vamos lá. A gente tem A Tecnologia Move o Mundo, que é uma citação do Steve Jobs, criador, fundador, cofundador, né, da Apple. Todo mundo conhece os iPhones e a tecnologia move o mundo. É uma citação muito legal para a gente mostrar o quanto existe essa dependência e essa necessidade da tecnologia para os seres humanos hoje. Se não fosse a tecnologia, eu não estaria aqui conversando com vocês. Então, não é para falar mal da tecnologia na redação, porque a gente, assim, aparece tecnologia, eu tenho que falar mal?
Não, você tem que ver os pontos, entender o tema. É um combate? É uma dificuldade? Um obstáculo? Tem que sempre entender o tema. Depois, o livro 1984, que traz toda a questão do controle, uma sociedade também utópica, a vigilância controlada, né? Faz um paralelo com possíveis consequências das IAs mal regulamentadas. Então, se eu não tenho uma regulamentação hoje sobre as IAs no Brasil, como vai ser o meu futuro? O quanto estamos expostos, vigiados? Legal lembrar até da LGPD junto aqui. Ok. E a argumentação, Chay? Poxa, caiu inteligência artificial. Para que argumentação eu levo? Eu entendo. Vamos lá. Primeiro, a gente tem a negligência do Estado. Então, negligência governamental, negligência estatal. É um ponto bom, um ponto muito bom, para ser conferido e você conseguir argumentar. Ah, esse é bem batido, todo mundo usa. Bom, ele é batido. Mas o importante é que você saiba encaixá-lo quando há necessidade. Bom, primeiro que temos um conceito, né? Refere-se à falta de atenção e à ação do governo sobre a regulamentação e controle das IAs. Então, se elas existem, se o pessoal já está usando, o governo tem que vir e regulamentar. Isso não é censura, é regulamentação. Uma causa, por que isso? A falta de regulamentação adequada, a ausência de investimentos em pesquisas e desenvolvimento de normas éticas. Quando não tem regulamentação, quando não tem lei, é um campo minado e pode acontecer tudo. Agora, quando você sabe os seus limites, os limites estatais, os limites legislativos, isso fica muito melhor. Consequência? Tem? Claro que tem, né? Pode levar a invasões de privacidade, desemprego em massa devido à automação e abusos corporativos. Então, se você não tem um limite hoje de quais tecnologias podem, do que pode ser substituído ou não, existe um grande medo também em relação aos empregos. E eu jogo aqui, assim, ó, só uma isquinha para a gente refletir. Que o governo também pensa, que o governo também traz hoje de solução, porque os empregos estão mudando, mas o ensino tem continuado mesmo. Então, o que eu faço com essa galera que precisa ser reencaixada no mercado, porque por algum motivo o seu emprego foi substituído pela inteligência artificial? Será que o governo tem feito? Tem um programa interessante para isso? Bom. O segundo argumento é a falta de educação tecnológica. Entra junto bastante, claro, a falta de conhecimento. Isso causado por quê? Primeiro, questão de conceito, que é a ausência de preparo e formação das pessoas em relação às novas tecnologias, principalmente a inteligência artificial. Então, o quanto as pessoas não têm conhecimento, não sabem utilizar ou não sabem utilizar de forma correta. Lembra que eu comentei no começo do vídeo com vocês? Sabe se fazer as perguntas corretas? Isso é muito importante em relação ao uso de geradores de resposta. Causas, tá? Currículos desatualizados, faltas de investimento em formação de professores, em programas educacionais voltados para a tecnologia. Professor que está hoje ensinando sabe usar menos às vezes do que o aluno que está lá copiando respostas das inteligências artificiais. E uma consequência disso é que gera uma população despreparada para um mundo cada vez mais digital e automatizado, ampliando uma desigualdade. Por isso, é um argumento bem legal para ser conceitualizado. Agora, sobre possíveis soluções, pensando em Enem, conclusão, proposta de intervenção, tem três aqui. A primeira é a regulamentações claras, então criar leis que definam os limites éticos e práticas para desenvolvimento e implementação da IA. O segundo é uma educação tecnológica, inclusão de matéria de setor tecnológico, ética dentro do ensino básico brasileiro. E, por fim, parcerias estratégicas, fomentar colaboração entre o setor público e privado, garantindo desenvolvimento responsável e inclusivo. Então, três possíveis soluções muito legais para a gente trabalhar aqui. E por fim, mas não menos importante, vamos ver uma redação sobre o tema. Olha aqui, que legal. Primeiro, essa introdução aqui, trazendo Black Mirror. Então, vamos lá. Aqui, a introdução.
No episódio Metalhead da série Black Mirror, máquinas dotadas de avançada inteligência artificial se tornam ameaças iminentes à humanidade, refletindo os perigos potenciais do uso indiscriminado da tecnologia. Fora da ficção, o cenário brasileiro enfrenta desafios similares, uma vez que a crescente incorporação da inteligência artificial, IA, na vida cotidiana suscita preocupações sobre governança e inclusão tecnológica. Nesse contexto, a questão central do debate reside tanto na negligência governamental, já conversamos, em regular e orientar o uso dessas tecnologias, quanto na lacuna educacional, que impede a capacidade da população para enfrentar os desafios. Lembrando que a gente tem primeiro aqui contexto, depois a gente tem a nossa tese, depois a gente tem o projeto de texto, que é o argumento 1 e o argumento 2, que vão dar origem ao D1, ao D2, assim também como todo o tempo, ó, as conexões nesse contexto, fora da ficção, para poder ligar com a ideia anterior e essa progressão textual que precisa acontecer. Depois, claro, no desenvolvimento 1, tem que debater primeira questão estatal, como foi falado lá na introdução. Então, ó, diante desse cenário, é fundamental destacar que a negligência governamental tem sido um dos principais entraves na regulamentação da inteligência artificial no Brasil. Percebe que tem tanto argumento já com uma ligação do tema. Depois, de acordo com Shoshana, acho que é assim que a gente pronuncia, Zuboff, filósofa e autora da obra A Era do Capitalismo de Vigilância, o uso indiscriminado da IA, sem regulamentação adequada, pode resultar em um ambiente propício para o controle e manipulação da sociedade por grandes corporações. Prova disso é a ausência de legislações que acompanhem o avanço dessa tecnologia no país, permitindo que empresas utilizem a IA de forma irresponsável. Consequentemente, essa falta de regimento pode resultar na violação de direitos fundamentais, como a privacidade dos cidadãos. Dessa forma, a negligência estatal contribui diretamente para a ampliação dos problemas associados à IA, deixando a sociedade vulnerável a esses impactos. Uma coisa que eu não falei lá no começo, mas é importante lembrar: eu só posso usar a sigla IA porque, em um determinado momento, a primeira vez que eu usei, eu já defini que inteligência artificial é IA. E depois eu só repito IA ao longo do meu texto, o que encurta um pouquinho da minha escrita. Bom, lembrando, retomada do argumento aqui no começo, um repertório sociocultural que tem a ver com o argumento, aprofundamento crítico, é a hora que a gente faz essa prova, um fechamento e sempre elementos coesivos, uma afirmação e uma coesão, uma afirmação e uma coisa muito importante. Bom, o nosso outro argumento é a lacuna educacional. Então, além disso, a lacuna educacional é outro setor que impede a implementação adequada da inteligência artificial no Brasil. Deixa eu sublinhar aqui para vocês. Aqui. Inteligência artificial no Brasil. Segundo Pierre Lévy, filósofo e teórico da cibercultura, o avanço tecnológico deve ser acompanhado de uma educação inclusiva e democrática, capaz de preparar os cidadãos para as mudanças. No entanto, elemento coesivo, a falta de investimentos na educação tecnológica, especialmente nas regiões mais periféricas, limita o acesso de grande parte da população às novas oportunidades que a IA pode proporcionar. Isso porque, em muitas escolas e universidades, há uma ausência significativa de disciplinas que abordem a tecnologia e que gera uma exclusão digital e perpetua as desigualdades sociais. Assim, a falta de infraestrutura educacional impede que o Brasil forme uma geração preparada para lidar com a inovação tecnológica, agravando o cenário de desigualdade. E eu já complemento que agrava também o medo das pessoas em relação à tecnologia, porque total ligação com a falta de conhecimento aqui. Perfeito? Bom, agora a conclusão. Então, como que eu concluo tudo isso, uma vez que já perceberam que em nenhum momento falamos mal da tecnologia? Isso é muito necessário apontar. Portanto, é imprescindível que medidas sejam tomadas para regulamentar o uso da inteligência artificial
e promover uma educação tecnológica inclusiva. O governo federal, responsável pela administração do território nacional, em parceria com o Ministério da Ciência e Tecnologia, deve criar políticas públicas rigorosas para garantir que a IA seja utilizada de forma ética e segura, ao mesmo tempo que fomente campanhas de inclusão digital nas escolas e universidades. Essas ações podem ser implementadas por meio de incentivos fiscais a empresas de tecnologia e da capacitação de professores para o ensino de IA nas escolas, a fim de reduzir as desigualdades e garantir um futuro mais inclusivo. Dessa forma, será possível evitar que cenários distópicos, como retratado em Black Mirror, se tornem realidade no Brasil. Então, todos os detalhamentos, retomada do tema, o agente, o governo, o Ministério da Ciência e Tecnologia, o detalhamento, como isso vai acontecer, qual é a ação, qual é o efeito disso, que é a consequência, o meio, o modo e, por fim, um fechamento que se liga com o repertório sociocultural lá do contexto na introdução. Isso aqui é perfeitíssimo, maravilhoso, tá? Então, encontro vocês aqui no Redação Online na próxima semana. Anota aí também que toda terça-feira às 8 horas tem live comigo sobre vários assuntos, agora em reta final do Enem. Um aulão atrás do outro para melhorar você e deixar você prontinho para todas as provas de redação. Ó, um beijo.